Então, gente, olha só. Tem como você escolher o assento depois que compra a passagem de avião? Então, assim, eu vou mostrar para vocês aqui como fazer na Latam, beleza? Então, eu estou aqui, ó. Pode ser pelo aplicativo ou pode ser pela página de computador. Então, se você entrar ali, por exemplo, eu estou fazendo na Latam aqui, você vai colocar Latam, né, ali no computador, pesquisa a página Latam Brasil e entra e coloca, faz o seu login normal que é a mesma coisa no aplicativo aqui. Eu entrei, fiz login normal, né? Coloquei ali e-mail e senha e vai cair aqui de cara na home, ó. Vai aparecer aqui pra mim, ó. Já de cara aqui a próxima viagem, tá? Aí no caso, se for, ai não apareceu aqui. É só você clicar em Minhas Viagens aqui, ó, que vai aparecer para você. Ou se tiver mais de uma também, né? Aí vai estar tá tudo aqui em Minhas Viagens. Mas beleza. Vamos perceber uma coisa. Aqui, ó, já aparece para a gente ó administrar viagem, certo? Então temos aqui o que? Detalhe assentos, beleza? Vamos clicar então aqui, ó. Detalhe assentos. Aqui no caso apareceram dois voos, porque Gente, às vezes a pessoa compra ela nem percebe, mas muitas vezes você compra em um local muito distante e tem aí tipo dois voos, né? Você vai parar em certo lugar, que é o meio do caminho, e depois vai para outro lugar. Então por isso que apareceram dois aqui, ó. Então temos dois escolher assentos, certo? Se apareceu só um, é porque o seu voo é direto. Vamos supor que você vai de Belo Horizonte para São Paulo. Então provavelmente é só um que vai ser igual esse aqui, ó. No caso, está aqui São Paulo-Belo Horizonte, né? Aí vai estar tá ao contrário escrito. Mas aí é só clicar em escolher assentos. O caso tem que fazer para os dois, tá, gente? Quando aparece assim dois voos, tem que fazer um para os dois. Se você quer mudar nos dois, nos dois. Se quer mudar só um, muda só um. Então, gente, olha só. Estou aqui. Vou um de um, eu vou fazer com os dois. Vocês vão perceber que no voo dois está para mim de graça. Mas esse aqui está cobrando, ó. Aqui já inicia, aqui temos o um mapa do avião, né? Ó, deixa eu descer aqui para vocês verem. Olha só. Até o final, né? as últimas aqui, a 30 é a última fileira, ó. É a última, né? Deixa eu. Aí, ó. Então, temos aqui: A, B, C, D, E, F. Certo? Então, temos aqui o lado esquerdo do avião e o lado direito do avião. Isso é óbvio, né, gente? Então, assim, você vai entrar no corredor e quanto mais você vai, vai andando, né, mais no fundão você está. Aqui são janelas, aqui é corredor. Beleza? A mesma coisa aqui, é corredor, aqui é janela. Beleza. Aí vamos lá. Para você reservar o lugar. Deixa eu só mostrar aqui mais para baixo para vocês verem ó, os valores aqui. Tá a partir de 60 e 71. Ah, por que a partir? Vamos lá. Ó, a partir, vou clicar nessa. R$ 86 reais e e um centavo. E aqui, essa mais aqui no fundo. 65. Pode perceber que variam, gente? E tem aqui, ó: assento comum, 65, 77. Pode perceber aqui, ó: que tá contornado de azul, ó. Tá vendo? Então, ó: janela, 9F, janela. Aí tem aqui: janela. Aí tem aqui: corredor. E o número e o valor. Assento comum, tá, gente? Que tá azulzinho. Aí, vamos lá: se clicar no meio, vai aparecer o quê? Meio. 9B, meio. Aqui em cima, ó, mais à frente, tá? Tá escrito assim, mais à frente. Sente-se na parte dianteira do avião, embarque e desembarque com prioridade. Então, temos aqui o valor, meio, a mesma coisa, janela e corredor. Aí, vamos aqui atrás, ó. Aqui que é a próxima saída de emergência. Aí, a mesma coisa. que é a janela, papá, está azulzinha, é assento comum. Agora, pode perceber que aqui a gente tem um contorno verde. Por quê? Olha aí. Saída de emergência, né? Aí temos aqui o valor, né? Aqui. Beleza. Ótimo. Aí aqui, mais espaço para suas pernas. Embarque com prioridade. Você terá que cumprir com requisitos especiais. Ou seja, geralmente é para pessoas que precisam de mais espaço, né, gente? Ali, que é uma área mais aberta, não é tão, um, vamos dizer... Para quem já viajou de ônibus, né? Quem nunca viajou de avião, no caso, e já viajou de ônibus, pode perceber que no ônibus de, via de viagem pode perceber que no ônibus de viagem tem uma parte ali que você consegue, né, deixar as pernas mais livres. Geralmente a, se não me engano, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, talvez assim, 9 10, não sei, depende do ônibus, né? Que fica assim com espaço de perna maior. Então dá para entender. Então aqui o resto tudo azul, tudo azul, tudo azul. E aqui por mais, ó, R$ 60,71. As do fundo, né? É isso, gente. Eu não sei se qual companhia que eu voei, que eu voei uma vez, que eu não escolhi assento, né? E caiu aqui, ó. Mas por quê? Se você não escolher assento, tem essa opção. Você não uh, é um assento aleatório e não te cobra, né, gente? Se você quiser escolher, você vai pagar, tá? Se você não escolher, vai aparecer para você o cartão uh, de embarque quando você for viajar e vai aparecer um assento aleatório, né? Aí você não vai pagar por isso. Mas se você quiser selecionar antes, beleza. Mas aí teve uma vez que aleatoriamente para mim caiu essa última cadeira aqui, ó. Não lembra a companhia? Mas a cadeira ela não é como diz, tombava, né? Inclinava assim, né? não tinha uma inclinação. Mas enfim, era uma viagem curta, acho que era para São Paulo, alguma coisa assim, não lembro. Ou João Pessoa, foi João Pessoa, acho que foi João Pessoa, Paraíba. Aí eu vou escolher isso aqui, por exemplo, vou clicar atribuir passageiro. Continuar, e agora, gente, olha só o que que apareceu. Ir para o pagamento, ou seja, já vai para pagamento. Então é só realizar o pagamento e tal, beleza. Igual eu disse, se você não quer pagar por assento, deixa escolher aleatoriamente e no dia lá da sua viagem, no cartão de embarque vai aparecer para você um assento aleatório. É o que eu faço, assim que eu prefiro, né, gente? Aí vou voltar aqui. Mas por exemplo, se você gosta de viajar com amizade ou com a família, né, aí é outra coisa. Aí porque eu tô sozinho, né, gente? Eu sempre viajo sozinho. Aí vamos voltar aqui. Agora eu tô entrando aqui no de São Paulo, tá, gente? Belo Horizonte São Paulo, para vocês verem que muda um pouco, tipo, o internacional pro nacional. Veja só, gente, aqui é um pouco diferente, ó. Aqui é um voo de Belo Horizonte para São Paulo, a partir de zero reais aqui na frente. A partir de zero. A partir de zero. Então, assim, aqui, por exemplo, ó, está cinza, tá vendo? Então é porque o pessoal já separou. Então, provavelmente são três pessoas, né? Três amigos ou família. E pode perceber que são seis aqui, ó. Então, provavelmente é uma família de seis pessoas ou seis amigos, tá? Aí temos aqui a frente e vamos ver aqui, ó para vocês verem que é diferente vou clicar aqui ó zero reais tá vendo então assim é uma viagem nacional zero reais a internacional geralmente tem valor eu não viajei para um monte de lugar né gente? então não sei só fui para Argentina então a Argentina eu sei que geralmente cobra né e vamos lá aí temos aqui ó só uma coisa que eu não falei a asa do avião tá aqui gente para quem quer viajar em cima da asa do avião é aqui ó Ó, asa do avião, né? Parece que tá mais aqui, mais aqui. <laughs> Aí tá aqui, ó. Isso é uma simulação, né? E a mesma coisa do internacional. Aqui na frente, pode perceber que tem umas que tá de outra cor, né? Vamos clicar em cima? 55 reais, ó. E aqui? Zero reais. Certo? Então, eu vou escolher essa aqui, ó. 12. Aqui, tá? 12F, janela. E vou clicar atribuir passageiro. Zero reais. Aqui. Continuar. Aí tem aqui apagar zero reais. Aí eu vou colocar confirmar assento. E pronto, gente, ó, pagamento realizado. Na verdade apareceu pagamento realizado, só que como era zero reais apareceu como pagamento, né, gente? Mas eu não paguei nada. E é isso. Assento selecionado. E espero ter ajudado. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Damn.